Sahanavavatum, Sahanobhunaktum, Sahavirayam Karavavahai, Tejasvinavaditamastum, Mavidvishavahai, Om Shanti, Shanti, Shantihi, Hari Om. Namastê. Agora vamos falar da vida de Chandra. Já falamos do nascimento de Chandra. Já falamos do nascimento de Brihaspati. E também já falamos do nascimento de Buda, respectivamente Lua, Júpiter e Mercúrio. Agora voltamos à história de Chandra, que já é pai de Buda e que vive na sua residência celestial, sozinho e triste, tristinho. E nesse momento ele escuta Narayana, Narayana. O Narada, sábio Narada, chega perguntando: Chandra, por que essa cara? Por que toda essa tristeza? Por que toda essa nostalgia? E Chandra responde: Ó sábio, meu coração ainda dói das memórias do passado. E assim Narada, com um sorriso maroto, fala: Bom, Chandra, Tara agora vive com seu marido Brihaspati sem lembrar de você. Por que que você não faz o mesmo? Aí o Chandra fala: Ah, mas se eu pudesse. Nem sei se eu quero, mas se eu pudesse. E ele fala: Narayana, Narayana. Chandra, a Tara conseguiu isso porque ela teve o apoio do seu marido nesse processo. Seu apoio incondicional. Brihaspati apoiou Tara com seu carinho, seu afeto, sua compreensão. E isso foi o que fez ela esquecer do seu relacionamento. Porque um novo relacionamento, um outro relacionamento, é a melhor cura para um coração triste, tristinho. E é isso que você deve fazer, Chandra. Ter um novo relacionamento. E o Chandra olha pro Narada e fica ali e tal. E aí o Narada fala: Já sei, eu tenho a solução para isso. Está na hora de você se casar novamente. E o seu casamento já, a hora dela é agora. Você vai se casar com as filhas de Daksha, Prajapati. As suas 27 filhas estão esperando você. E o Chandra, que já estava, digamos assim, bastante atordoado de estar com a ideia de que ia se casar de novo. Agora ele não tinha a ideia de se casar com 27 de uma vez só. Bom, e o Chandra falou: Ok, Narada, a sua sabedoria é o nosso guia. Mas como é que eu vou falar com o Daksha? Como é que ele vai me aceitar como marido não só de uma das suas filhas, mas de 27? O Narada fala: Bem, Chandra, eu vou interceder nesse assunto e eu vou ali advogar em teu nome, porque de alguma forma também eu sou seu pai, dado que eu sou filho também de Brahma. E você também é um filho posterior de Brahma a mim. Chegando lá, o Daksha Prajapati, ao escutar Narayana, Narayana, ele fala: Bom, mas o Atreya, ele é uma pessoa completamente inadequada para casar com uma das minhas filhas, imagine 27. E aí o Narada fala: Veja bem, meu cara, o que aconteceu ali foi que a Tara, desde o início, estava tarada nele. E isso fez com que ela desse muito em cima dele e ele não tivesse capacidade, por ainda ser muito jovem, de resistir os encantos de uma moça tão formosa. E o Daksha fala: Bom, pode até ser, mas ainda assim, bom, não sei. O que que você acha, minha esposa? E a esposa dela fala: Bom,
A gente precisa ir conversar com os pais deles também, porque afinal, essa decisão não é uma decisão só nossa. E Narada, com o seu Narayana, Narayana, leva eles para conversar com Atri e Anasuya, os pais de Chandra, que naquele momento estavam cuidando de Buda, estavam fazendo com que eles crescessem. E lá, no meio daquele deixa disso, ele não é a pessoa adequada para casar com as suas filhas, etc. e tal, o Narada fala: pessoal, é o seguinte, está na hora do fruto maduro das filhas de Daksha se casar novamente com o Chandra. O Chandra se casar novamente com as filhas do Daksha. Foi o Papai Brahma que falou. E é isso aí, galera. Vamos nessa. Aí o Narada, com esse, digamos assim, argumento bastante convincente para aquele momento, mostrando como a vida de Chandra, tanto no passado quanto no presente e no futuro, tinha um olhar muito próximo do seu pai primordial, Brahma, eles entendem que aquilo é um desígnio do divino e falam: ok, a gente vai com a bendição de Brahma acertar o casamento do Chandra com as 27 filhas de Daksha Prajapati. E essas 27 noivas de Chandra, Ashwini, Bharani, Kritika, Rohini, Mrigashira, Arra, Punarvasu, Pushami, Ashlesha, Maka, Purava Palguni, Uttara Palguni, Hasta, Chitta, Swati, Vishaka, Anuradha, Jyestha, Mula, Purvashada, Uttarashada, Shravana, Danista, Shatabhista, Purva Bhadrapada, Uttara Bhadrapada e Revati são as 27 nakshatras, que têm uma importância muito grande dentro da cultura védica e do Jyotish também. E o pai delas, Daksha Prajapati, diz para Chandra que ele vai brilhar com as suas 27 esposas e que esse casamento vai fazer bem para a humanidade. Porém, no meio dessas 27, uma delas ali se destacou completamente, 100%, que era Rohini, que é uma estrela vermelha e é um lugar onde Chandra fica exaltado. E desde o primeiro momento do casamento, Rohini e Chandra só tinham olhos um para o outro. Chandra era atraído por ela de uma maneira incontrolável, completamente absorto e apaixonado. E desde o primeiro instante desse casamento de Chandra com as 27 esposas, a única coisa que Chandra fazia era ficar com Rohini. Comer com Rohini, dançar com Rohini, ir no jardim com Rohini, dormir com Rohini, rir com Rohini e, enquanto isso, humilhar as outras 26 nakshatras, as outras 26 esposas de Chandra, filha de Daksha Prajapati. Ali algumas tiveram um papel mais importante na revolta em relação ao comportamento da Rohini, que era a quarta das 27. As três mais velhas, que era Ashwini, Bharani e Kritika, bastante arianas, quentes, lutaram várias vezes contra a opressão de Chandra e Rohini, com as suas piadas maldosas, com seu tratamento desmerecedor e com a sua pretensão de que todas as outras 26 apenas estivessem ali para lamber sabão e para ficar servindo eles. Essa situação vai indo até que as outras 26 chegam. Param de ter qualquer grau de expectativa de que o Chandra fosse atender os desígnios do casamento deles e elas ficam ali ao léu, até que de repente elas começam a armar uma tentativa de bater de frente com a Rohini.
chamar a atenção dela de que aquele comportamento estava inadequado. Hirohine fala, olha, não fui eu que escolhi o Chandra ser o meu único esposo. Eu casei com ele que nem vocês. Só que foi ele que me quis, eu não tenho nada a ver com isso. E aí as irmãs mais velhas, principalmente a Shuin, está tentando mostrar para ela o quanto ela estava errada. E aí aparecem dois nakshatras bem quentes, Mrigashira e Adra, querendo combater o Chandra, assim, até as últimas consequências. E Mrigashira significa cabeça de um veado, entre aspas. E aí, no momento em que ela bate de boca com o Chandra, ele pergunta, qual é teu nome? Ela, cabeça de veado. Aí ela fala, ah, nome bem apropriado para a bestialidade do que você está fazendo. E aí fica todo mundo completamente, todas as 26 isoladas da vida, até que elas escutam Narayana, Narayana. O Narada aparece ali para ver como é que estava rolando aquele casamento. E elas ficam todas reticentes de falar com o sábio o que estava acontecendo. Como é que aquela situação estava tão desalentadora. E aí, depois de muito insistir, o Narada fala, minhas filhas, eu também sou o seu pai, porque eu também sou uma criação de Brahma, e vocês também, de alguma forma, são criação de Brahma. Então, por favor, me conte o que, que tormenta o coração de vocês. E aí elas contam o comportamento de Chandra e Narada fala, é muito simples, vocês precisam fazer com que o seu marido tenha olhos para vocês também. Está na hora de colocar um pouco de rádias, de paixão, de sedução, nesse carinho e suavidade de sátua. Só a devoção pelo seu marido não é suficiente. A paixão e o charme também é essencial para que ele ganhe o seu amor, para que você ganhe o amor dele. Entenderam? Aí todas elas fizeram sim com a cabeça e estavam decididas a se cobrir de flores, a cobrir seu noivo de flores, a se cobrir de perfume, de batom, de sorriso, de cajal, de tudo que fosse necessário para que houvesse um encanto da parte de Chandra por elas. No momento em que ele chegou, 26 estrelas maravilhosas e belas estavam rodeando ele, até que, como é que é o nome disso? Restless. Com uma certa dificuldade de se manter ali, agitado, o Chandra finalmente enxerga a Rohini. E ali o coração dele se acalma e ele pergunta, por que, que vocês não estão servindo ela? Por que vocês não estão cobrindo ela de flores? Vocês são umas bostas. Vocês não servem para nada. E aí pronto. Toda aquela última esperança das 26 noivas é jogada num balde de água congelada na cabeça, deixando com que todas aquelas 26 irmãs ardessem no inferno da alma, com a frieza de Chandra. E ali, Ashwini toma a decisão de não tolerar mais tamanha humilhação. E decide voltar para a casa do pai. Só que antes disso, elas chegam e dão um ultimato para Rohini. Que a Rohini fala, veja bem, eu não roubei nenhum, como é que é o nome disso, direito de vocês. Eu não sou uma prostituta que nada. Eu tô aqui só atendendo meu marido. E se ele não quer ficar com vocês, é por culpa de vocês. Vocês que não prestam e vocês que não percebem isso. Aí pronto, a Shuini ficou lá pegando fogo e foi com toda a sua energia de Marte para casa do pai, junto das outras 25 irmãs que as seguiam. E ali, o pai delas, Daksha Prajapati, começou a escutar essa história toda e fala, como um marido trata as suas esposas como servas? Que é isso? Não sabe ele que as esposas ao mesmo tempo são rainhas e servas, no sentido de que o esposo sempre deve tratar elas com honra e reverência, e as esposas sempre devem prestar carinho e devoção aos seus maridos? Aí, nesse momento, a situação estava bem grave,
E, mais uma vez, o nosso amigo Narayana, Narayana, aparece ali no meio e pergunta para Rohini: Rohini, Chandra, cadê as suas noivas, suas irmãs? E o Chandra fala: ha, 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 elas foram embora, agora a gente tem o nosso palácio todo para viver só a nossa vida adequadamente. Mas Narada olha aquilo com uma certa consternação e fala: fui eu que arranjei o casamento de vocês, Chandra. Eu sou responsável pelo que está acontecendo aqui também. E esse teu comportamento, com certeza, não vai dar certo. Lembra-se de quando eu disse para você lá atrás em relação a Tara, que aquilo dali você deveria ter devolvido ela? Bom, aí o Chandra fica um pouco assim, consternado. Rohini olha como se não entendendo nada. E aquela situação vai adiante, com o Daksha de novo chegando e falando: Chandra! Como uma vez já abre aspas te tinha dito, quando ele foi buscar Tara. E mais uma vez, Chandra, a mente emocional, tinha apenas olhos para um lugar. Estava obcecado, estava devoto, estava completamente apaixonado por aquilo que ele considerava sua grande paixão. Nesse momento já não existia mais Tara, existia apenas Rohini. E Chandra, discutindo com seu sogro, a princípio parece concordar com o que o seu sogro exigia, que era que ele conversasse e se relacionasse igualmente com as suas 26 filhas, mais a Rohini, suas 27 filhas. E o Chandra, meio que sim, meio que não, dá uma engambelada na situação, faz um sim com a cabeça, meio que aquele assim, meio indiano, assim, pode ser, e se dá por satisfeito falando: eu vou voltar aqui, e você, ai de você se você não tiver cumprido a sua palavra. E ele leva a Rohini para o quarto, dá uma bela de um puxão de orelha, fala: Rohini, nunca esperei isso de você. Você, eu e a sua mãe, sempre tratamos você com carinho e dedicação, cuidamos da sua educação. Como é que você faz um negócio desse com a gente? Onde é que você está com a cabeça, filha? Bom, e aí a Rohini, botando lá o rabo entre as pernas, diz para o seu pai que ela vai parar de dar corda para o Chandra. E quando o Chandra, se o Chandra resolver tratar diferente as irmãs, ela tem que se colocar diante do Chandra e dizer que isso não é para ser assim. Aí, bom, Daksha Prajapati sai dali, acreditando que tudo estava resolvido, mas no momento que ele sai, de fato, a única coisa que o Chandra faz é voltar a ficar com a Rohini, e ali eles ficam os dois juntos, e o Chandra fala: olha, nem Brihaspati, nem Indra, nem ninguém nessa vida, de fato, já me botou uma maldição, de fato, já me fez algum mal. Você acha que seu pai vai ser maior do que o Indra? Você acha que seu pai vai ser maior do que o Brihaspati? Aí ela não sabe o que responder e ele fala: eu sou imune a qualquer tipo de maldição. Não se preocupe. Se ele vier aqui...